Valendo agora um quiz, quanto tempo demora pra Mukase me achar? Ela não percebeu que eu tô aqui, mas ela tá do lado. Vamos ver, eu ficar gravando aqui, vai ser 30 minutos de story. Até ela percebeu que eu tô aqui. Vou ter que dar um grito aqui. Mara Luísa! Cara, não vai perceber nunca. Vou ter que avisar, né? Mano, eu vou embora! Mara! Não foi... Mano, é impossível.